Oi pessoal, tudo bem? Hoje, dando sequência às nossas aulas com a temática de festa junina, a gente vai fazer uma aula com fogueiras. Primeira coisa, eu desenhei uma fogueira e pintei. Isso as crianças podem fazer do jeitinho delas, tá? Já é uma diversão. Depois peguei um rolinho de papel higiênico, só cortei de um lado do outro para encaixar a nossa chama, tá? Dependendo da altura da criança, a gente pode usar o rolinho de papel higiênico, a gente pode usar um vidro de shampoo. Se for recipiente de produto de limpeza, lembra que tem que estar vazio e bem lavado, tá? Usei também, fica um pouquinho mais alto, dá um pouco mais de altura, o rolo do papel toalha, tá legal? E por último aqui, para as crianças do primeiro ano que são maiores, mais altas, uma garrafa PET, tá? Pode ser de refrigerante, tá bom? Depois eu vou ensinar para vocês como a gente vai colocar esse material e curtir bem a brincadeira, tá bom? Então vamos lá. Bom pessoal, agora a gente tem várias formas de brincar, tá? De pular fogueira. A gente pode passar correndo pela fogueira com as pernas afastadas. Então a gente vai com a perna afastada, virou e voltou, tá? Pode fazer isso várias vezes. Outra forma de brincar, fazendo um zigue-zague, a famosa cobrinha, passando entre as fogueiras, tá bom? Cuidado para não se queimar. Passa de um lado para o outro das fogueiras e volta. Fácil? Agora o mais fácil ainda, a gente pode ir correndo em linha reta e voltar pelo outro lado. Corre e volta. Tá legal? Sempre lembrando que é para fazer isso várias vezes, tá? Outra brincadeira, eu deixei um cesto aqui, pode ser um balde, qualquer coisa. A gente pode brincar, corre, pega a primeira e volta, corre, pega a segunda e volta. E coloca sempre no cesto. Então tá aqui, ó, corri, peguei a primeira, a segunda, pego a terceira, pego a quarta fogueira, pronto! Bom pessoal, agora a gente pode brincar literalmente de pular a fogueira, tá? A gente vai escolher o tamanho da fogueira de acordo com o tamanho da criança, tá? Coloca uma fogueirinha ali no meio, eu vou usar essa daqui, tá? Aí a gente pode pular, vira e volta, tá? Então a gente tá pulando de frente. Lateral, a gente pode pular de um lado pro outro, tá? Também as crianças que são menores, têm mais dificuldade, pode passar assim, dando saltito. Lateral é a mesma coisa, pode dar aquele passinho para o lado, tá bom? Assim a gente vai brincando, se divertindo com essa fogueira. Semana que vem tem mais aulas de festa junina, tá? Conto com a colaboração sempre, mandando retorno em forma de fotos e vídeos. Até a próxima, pessoal!